Oi, pessoal, tudo bom? Eu estou trazendo aqui esse square, tá? Para quadradinho de crochê, tá, gente? É mais fácil. Para nós fazermos mais um tipo de emenda de crochê. Então, tudo que vocês estão aprendendo aqui vai ter aplicação depois em outros trabalhos. Vocês vão ver que alguns conhecem a técnica, outros não, mas nós vamos agregando informações em todas as aulas. Eu fiz em duas cores, porque como vai ser uma emenda e a aula é ao vivo, fica mais fácil para vocês verem o movimento da linha e da agulha, sendo cores contrastantes. Mas quem quiser fazer com uma cor só, também fica muito bonito esse modelo aqui, tá bom? Eu já fiz dois, acabei de gravar a aula do Square, tá? Acabei de gravar para vocês. E quem quiser ir só com dois, faça. Se quiser fazer só o treino da emenda, não quiser fazer o quadradinho, vocês me preparem, gente. Tá vendo essa fileirinha aqui? Só de ponto alto, faz duas tiras de ponto alto para vocês poderem fazer a emenda, tá bom? Então, aguardo vocês então na aula ao vivo de terça-feira, não sei que dia, para variar, vim sem o calendário, mas é na próxima semana, às 16 horas, eu já vou soltar aquele lembretezinho que o YouTube divulga para vocês, tá bom? Muito obrigada, espero que vocês gostem. Beijinhos, tchau, tchau! Vamos começar o trabalho, gente. Então, ele vai com o círculo mágico, tá? O anel mágico. Nós vamos colocar aqui 18 pontos altos, ok? Quem quiser fazer com o círculo de correntinha, não tem problema. Eu acredito que 9 correntinhas dá certinho, tá? Então, aqui a gente sobe o primeiro e coloca os 18 pontos aqui, ó. 2, 3, 4, 5, 6 e vai assim até os 18, tá? Eu vou colocar os 18 e já retorno com vocês explicando o arremate. Pronto, fiz os 18 aqui, gente. E aí assim, olha, puxa aqui a linha, tá? E fecha esse último ponto, 18º. Vocês vão prender aqui com o primeiro com um ponto baixíssimo, ok? Facinho de fazer esse começo aqui. A segunda carreira são os mesmos 18 pontos altos, só que separado por uma correntinha só. Então, aí nós vamos fazer um, dois, três, que é do primeiro, mais um, uma que é o espaço de um ponto alto para o outro. E agora vocês façam os 18. Então, aqui é o segundo, o terceiro e uma correntinha, o quarto e uma correntinha. E assim vai a volta inteira, ok? No final, vocês contem os pontos se tá realmente com os 18 para nossa conta dar certinho, tá bom? Já volto com vocês. Fiz os 18, gente, deixei para arrematar aqui, para vocês verem que ele vai parecer, vocês estão vendo aqui, ó, que ele vai recolher. Quando eu fiz esse primeiro aqui, eu tive a mesma sensação, mas eu continuei, né? No continuar, eu vi que ele assentou nessa carreira aqui. Então, pode deixar ele meio abaloadozinho, que não vai ter problema. Ok? Só confiram se vocês estão com os 18 pontos aqui, ó. Eu vou soltar para contar mais fácil, ó. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Aí prende, tá? Confiram para não dar diferença nos pontos, para ele não ficar diferente um do outro. Agora é assim, gente. Agora, nós vamos fazer esta carreira aqui, certo? Essa carreira cheia,
que vai ajudar a estabilizar esse aqui. Então, nós temos que fazer um total de 52 pontos. Os 52 pontos é assim, gente, em dois buraquinhos, em dois espacinhos, nós vamos colocar dois pontos. No restante, nós vamos colocar três. Então, é assim, olha. O primeiro, ele já sai com as três correntinhas e eu coloco mais dois. Então, são três aqui, certo? Então, já de cara, para eu não esquecer, eu já vou colocar. Opa, escapou aqui. Eu já vou colocar dois pontos aqui no próximo, olha. Um e dois. Daqui para frente, e olha, eu vou fazer tudo aqui dentro do ponto, olha, eu não tô prendendo nada. Aqui dentro do ponto mesmo, ó. Tá vendo? Eu deixei o zoom aumentado para vocês verem. Então aqui, olha, eu já pus dois pontos aqui. Quando chegar mais ou menos aqui no meio, eu coloco dois de novo e tá resolvido a contagem. Então vocês vão fazendo dessa forma, gente, colocando três pontos em cada espaço, ok? E em dois, vocês vão colocar apenas dois pontos, ok? E o total tem que dar 52. Eu vou fazer o meu, já vou conferir e já retorno com vocês. Prontinho, gente. Já conferi aqui o meu. Estou com os 52. E agora aqui, olha, eu dou um baixíssimo. Fechei. Agora o que que vai vir? Vão vir as correntinhas de apoio para fazer essa alça aqui. Ok? Então começa da seguinte forma, gente. Puxa 10 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E vai pular 4. 1, 2, 3, 4. Prendeu. Então, eu tô começando pelo canto aqui, ok? Agora, nós vamos fazer quatro correntinhas. Um, dois, três, quatro. Pula três. Um, dois, três. Agora, cinco correntinhas. Um, dois, três, quatro, cinco. Pula três de novo. Tá? Então, esse separa por 4, esse por 3, esse por 3, e aí de novo, 4 correntinhas. 1, 2, 3, 4, pula 3, ó. 1, 2, prende aqui. Ok? Aí vai fazer o outro canto, 10 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3. Deixa eu dar um zoom aqui, peraí, vamos de novo. Olha. 1, 2, 3, 4. E aí repete, quatro correntinhas. 1, 2, 3, 4. Vamos lá, um, dois, três, cinco correntinhas, um, dois, três, quatro, cinco, um, dois, três, um, dois, três, quatro correntinhas, um, dois, prendi no terceiro. Olha aqui, ó. Nós vamos começar a enquadrar, né? O círculo vai ficar com finalização quadrada. Agora é só continuar, gente, da mesma forma, olha. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três e quatro. Eu vou fazer até o final, gente.
Se houver algum errinho de uma correntinha, que algum vai ficar com mais espaço que o outro, não tem problema, não pode ser muito, tá? Mas se for uma correntinha, no máximo duas, vocês distribuam aqui, porque às vezes se confunde aqui, mas não tem problema esse pequeno ajuste, mas mais que dois vai ficar feio. Tá bom? Eu vou fechar todo o meu enquadramento aqui e já volto com vocês. Cheguei aqui no último, gente, olha. 10 aqui, 4, 5 e agora as últimas 4. Deixa eu baixar o zoom, porque eu vou precisar mostrar esse aqui para vocês agora. Aqui eu fecho com o ponto baixíssimo, juntando tudo, ok? Tá? Ficou. Nós vamos ver é o quadrado mesmo, né? Nós vamos sentir quando a gente fizer isto aqui agora e depois quando começar a branca. Então vai assim, gente. Daqui mesmo, como eu terminei com um baixíssimo, nós vamos dar uma correntinha só para dar espaço para a gente trabalhar. Então nós vamos fazer aqui, olha. Aqui são 7 pontos altos, 3 correntinhas e 7 pontos altos. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5. 6 e 7, ok? Três correntinhas, uma, duas, três. De novo aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. E 7, ok? Eu não fiz esse aqui com quatro pontos, quatro correntinhas, serve só de apoio para mim, olha. Eu ponho um ponto baixo. Então eu já usei o canto e a primeira argola. Daqui mesmo eu vou puxar 9, só um minutinho. Pronto, deu uma embaraçadinha na linha. Deste aqui eu vou passar para cá. Aqui são 9 pontos altos, na do meio, ó, na argolinha que nós colocamos 5 correntinhas. Então vamos lá, 9 pontos altos, olha. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8 e 9. Cheguei aqui, eu uso essa argolinha aqui só para tombar, ó, pontinho baixo aqui. Ok? E aqui o que que vai? Os 7 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. 1, 2, 3, mais 7. 1, 2, 3, 4. 5, 6 e 7. Venho aqui, ó, e tombo. E assim eu faço todos eles. E aí sim, vocês vão ver o sentido que vai tomar. Ele de redondo, ele vai passar para quadrado, ok? Vamos fazer todos os lados, já volto com vocês. Cheguei aqui, gente, olha, fiz os 9. Vou tombar aqui e para não ficar solto, olha,
junta aqui com um ponto baixíssimo. Corta a linha. E olha, deixa eu mostrar aqui para vocês. Opa, caiu tudo. Quadradinho, ok? Essa linha aqui, gente, vocês já podem arrematar. O que que vocês vão fazer, olha? Vocês vão passar aqui pelo avesso, passa aqui e dá mais um nozinho aqui. Isso aqui é garantia, tá? Aqui, ó. E aí, olha, pro nó não ser cortado muito na ponta, vocês vão passando, passa um pouquinho aqui por dentro, olha. E corta a linha aqui. Este aqui eu não vou arrematar agora, porque eu tenho que pensar que tem, como nós vamos emendar tudo aqui, tem pessoas que podem se atrapalhar com o avesso e com o direito. Então eu vou deixar este aqui para ser a referência do avesso, tá? Mas depois tem que ser arrematado, senão aqui vai soltar tudo, ok? Agora vamos pegar a linha bege. E vamos começar aqui, olha. Esta carreira aqui é a primeira, só que tem uma base de correntinha aqui, que é o que nós vamos fazer, ok? Então, pegando a linha branca ou continuando com a mesma cor, tá, gente? Vocês façam como vocês quiserem. Eu vi isto aqui monocromático. A foto que eu tirei é monocromática. Era só um ocre, né? Mas como eu tenho que fazer a emenda, e para vocês verem, é melhor a segunda cor, então eu optei para fazer com duas cores, tá? Agora é assim, gente. Vocês vão começar aqui pelo canto, tá? Vai dar um pontinho baixo aqui e vai fazer um arco com quatro. Um, dois, três, quatro. Um arco não, uma argolinha, perdão. Com quatro aqui, ok? Agora eu tenho que alcançar aqui. Olha, eu fiz aqui, agora eu tenho que alcançar aqui. Eu vou colocar sete correntinhas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Venho aqui e coloco um ponto alto aqui no ponto baixo, ó. Ok? Pontinho alto. Agora é assim, ó. Eu não fiz nove aqui. Um, dois, três. Põe um ponto baixo aqui, olha, no quinto ponto, que é o meio. Um, dois, três, e vem com outro ponto alto aqui, ó. Então, o que que eu estou fazendo, gente? A sequência de sete. Sete aqui, apesar de estar dividido, mas são sete. E aí, faz mais sete aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Venho aqui, pontinho baixo, e vai fazer o canto. Um, dois, três, quatro. Prende aqui. Fiz o canto. Aí, repete, gente. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Vem aqui, ó, no pontinho baixo que eu tombei, ponto alto. Um, dois, três, ponto baixo. E um, dois, três, ponto alto aqui.
Ok? E aí, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Venho aqui. Tá? Continuo os dois lados aqui. Chegando aqui, eu mostro para vocês o arremate e já vamos começar esta carreira aqui. Até já! Fiz todos os lados, gente, e cheguei aqui, ó. Aqui eu vou juntar com um ponto baixíssimo. Ok? E agora eu começo esta carreira aqui e vou começar por esse canto aqui. Então, aqui nesse arquinho de quatro aqui, eu vou fazer um leque de dois. Vamos lá? Já puxa. Um, dois, três. Tá vendo a linhazinha aqui que ficou do começo, gente? Já prende ela aqui, que é uma linha a menos para a gente fazer nó atrás, tá? Então, ó, dois pontos altos, três correntinhas e mais dois pontos altos. Então, o lequinho aqui tá resolvido. Agora, gente, é assim, ó. Deixa eu mostrar por aqui para vocês. Eu vou fazer nas sete correntinhas os sete pontos altos, certo? Só que eles têm que ser presos, gente. Um trabalho desse tipo aqui não comporta fazer o ponto solto, tá? Ele comporta muito capricho. Olha aqui, ó. Eu ponho dentro da correntinha. Um, dois, três, quatro, cinco. Seis e sete, ok? Nesse ponto alto, outro ponto alto. Aqui, quantas correntinhas eu coloquei, quantos pontos altos eu vou fazer? Então, olha, mais um, dois. Três, aqui no ponto baixo, quatro, cinco, seis e sete, ponto alto. Aí vai a sete de novo, ó. Todas presas, gente. Muito capricho. Esse trabalho é feito com barbante, com linha Anne. Quanto mais capricho vocês fizerem, mais bonito ele vai ficar, tá? Três, quatro, cinco. Seis, opa, e sete. Chegando aqui, já pula direto para o canto. Um, dois, um, dois, três, mais um e dois. Então, quantos pontos eu tenho aqui, gente? Sete. Com 7, 14, com 7, 21, 22, 23 pontos, ok? 7, 7, 7 e mais 2, e mais os dois lequinhos aqui, ok? Vamos repetir os quatro lados, gente, os três que estão faltando? Já volto com vocês. Trouxe aqui os lados feitos, só vou fazer o arremate aqui com vocês. Ele ainda tá meio, não tá tão quadrado ainda, mas calma que ele vai ficar, tá bom?
Aqui, gente, olha, depois que faz o sétimo ponto aqui, vem aqui e coloca com o ponto baixíssimo aqui, ok? A próxima carreira é esta aqui, ó. Deixa eu baixar um pouquinho. Esse lequinho aqui, ele vai ter, deixa eu olhar aqui que eu marquei, vai ter três pontos altos aqui no lequinho. E agora que ele vai pegar o formato bem, bem firme, tá? E o resto aqui é só repetir, gente. O aumento vai ser dado aqui, ok? Vamos só aprender a fazer esse canto aqui, gente. Segundo a dona Carmen, minha avozinha, todo o square se começa pelo canto, né? Então, o que que eu faço? Eu subo seis correntinhas, porque já é o primeiro ponto que vem do lado de cá. Aí eu começo aqui, olha. Um, dois e três. E aí só vou colocar os pontos altos. Cuidado com a pressão da linha, gente, tá? Aqui é um movimento que a gente tem uma tendência a fazer mais rápido, é normal isso daí, mas quem não tem muita prática, faça devagar, prestando atenção se o ponto tá ficando equilibrado, tá? Equilibrado é o que a gente precisa. Tá bom? Eu vou chegar até aqui no final e faço o canto para vocês verem. Tá? Até já. Cheguei aqui no canto, gente. Daqui, a contagem agora ela começa assim, ó. O lequinho não conta, ele conta daqui para cá. Então, nós colocamos o ponto alto no leque de baixo. Aqui também, olha, eu coloquei aqui. Então, daqui até aqui, 27 pontos. E agora faz o lequinho com três. Ok, uma, duas, três correntinhas. Venho aqui, mais três. Um, dois e três. A partir daqui, ó, desse primeiro ponto alto, começa a minha contagem para os 27 pontos. Ok? Vamos até o final agora? Chegando aqui, eu volto para ensinar esse canto para vocês. Pronto, gente, dei a volta toda, já vou colocar na mesa para vocês verem. Este aqui é o 27. Agora eu já tenho, olha, um ponto alto aqui. Vou colocar dois pontos altos aqui, olha. Um bem na emenda aqui, ó, por dentro, tá? E dois. E aí, eu prendo aqui na terceira correntinha com o ponto baixíssimo. Então, fica um quadrado perfeito, tá? Deixa eu arrumar aqui para vocês verem ele na mesa. Prontinho, ó. Nessa carreira é que ele ficou realmente quadrado, ok? Vamos para a próxima agora. Nossa próxima carreira, gente. É essa aqui que é quadradinho aberto, mas não é bem quadradinho aberto, não. Nós vamos pular apenas um ponto. E o canto vai ficar aberto também para ser coerente, tá? Então é a mesma coisa, gente. Eu vou subir seis correntinhas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Um ponto alto aqui. Uma correntinha. E um ponto alto aqui, no primeiro. A partir daqui vai uma correntinha, pula um ponto alto. Outra correntinha, pula um ponto alto. Outra correntinha, pula um ponto alto. Ele só vai aumentar aqui no canto, tá? Então vamos assim até o final da carreira, desse lado, que aí eu mostro o canto para vocês como é que fica, tá? Já volto. Olha, se a contagem de vocês está certinha com a minha,
Ele dá certinho aqui, tá? Aí o que que vocês vão fazer? Uma correntinha, um ponto alto. Três correntinhas e o ponto alto. Aí de novo, uma correntinha e o ponto alto aqui. E aí é só fazer essa carreira igualzinha e o canto desta forma assim, ok? Vou fazer tudo e volto aqui para mostrar o canto para vocês. Até já! Cheguei aqui no canto, gente. Olha, prendi o meu último aqui, certo? Agora o que que eu faço? Eu dou uma correntinha, venho aqui na terceira correntinha, ponto baixíssimo. E o nosso canto tá feito, ok? Próxima carreira. Eu gosto, gente, quando sai de carreirinha aberta assim para carreirinha fechada, eu prefiro fazer os pontos dentro. Opcional de cada um, tá? Mas eu vou explicar o canto aqui para vocês. Trouxe ele aqui para o meio, subo seis correntinhas, e esse canto aqui, gente, ele vai ser de duas correntinhas, dois pontos altos, olha. Um e dois. Agora, este aqui eu preciso fazer, o único que eu vou fazer preso é esse, opa, esse do canto aqui, ó, tá vendo? Prendi. A partir daqui, gente, eu vou fazendo assim, olha, dois pontos altos no buraquinho, ó. Dois pontos altos, dois. E assim vai até o final da carreira. Eu chegando lá, eu mostro para vocês e já passo a contagem que vai dar aqui, tá bom? Já volto. Cheguei aqui no canto, gente. Então, olha, não tinha esse quadradinho vazio aqui? Fiz dois. E aí, o último eu prendo aqui, olha. Então, ó, eu tenho um ponto aqui e um ponto aqui, certo? São dois. Aí vai contando, ó, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36. É um total de 38 pontos, contando com esse fixo aqui, tá bom, gente? Contando com ele. Agora, depois que eu fiz esse aqui, eu vou trabalhar o canto com dois pontos altos, três correntinhas e dois pontos altos. E aí eu começo de novo, olha, prendo o primeiro aqui e vai de dois em dois, ok? Total, então, 38 pontos contando com esses dois presos e o lequinho de dois na ponta. Vou fazer tudo e já volto para finalizar esse canto aqui. Até já! Cheguei aqui no final, gente, olha. Então, eu fiz os dois pontos e vou colocar aquele que é fixo, certo? Coloquei o fixo, agora eu vou. São dois pontos, né? Um já tá aqui, eu faço o outro aqui e prendo aqui com ponto baixíssimo. Trago aqui para o meio e essa penúltima carreira já está pronta. E vamos para a última, vamos ver o que que eles estão pedindo aqui que a Maria da Graça fez. Cantinho com dois, normal. E vai só preencher os pontos altos, gente. Tá vendo? Cantinho com dois e pontos altos. Vamos fazer uma carreira e fazer a contagem. Cadê o começo? Tá aqui. Então, essa carreira com 38. Aqui
Eu subo as seis correntinhas, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Coloco dois pontos altos aqui, ok? E vou fazer a sequência aqui de ponto alto. Cuidado de novo nessa carreira, gente. Porque se soltar a pressão, o square, né, o quadradinho, não vai ficar bonito. Eu estranho falar square, gente, porque para mim é quadradinho de crochê, tá? Mas o chique é falar square, tá? Eu vou fazer até o final, vou contar e já falo para vocês como é que fica. Um minutinho só. Olha, cheguei aqui. Então, contando, gente, deste ponto alto até esse último ponto alto, 42. E agora é só fazer o cantinho com dois, ó. Coloca mais dois pontos altos aqui, três correntinhas, dois pontos altos e começa de novo a sequência de pontos altos. Tá? Eu vou fazer a volta inteira, chegando aqui, eu finalizo com vocês e já arremato a linha junto. Até já! Cheguei aqui no último. Então, olha, fiz o último ponto alto, vou prender aqui mais um ponto alto, fecho com o ponto baixíssimo, puxo a linha aqui, corto. Vira o trabalho para o avesso e traz o fio para cá, gente. Para o cantinho ficar bonito, tá? Dá mais um nozinho aqui de segurança. Eu sou muito cismada com esses nós, então eu faço mais de um, tá? E aí vocês escondem a linha aqui para não cortar muito em cima do nó, não correr risco de desmanchar, tá? Agora, gente, é assim, ó. Eu vou colocar um em cima do outro para vocês verem os tamanhos. Um minutinho só. Este aqui que vocês estão vendo é o que eu tirei aqui do apoio, tá? Este aqui é o que nós finalizamos agora na aula. Então, nós temos que ver se eles estão ficando iguais. Esse é o nosso trabalho agora. Desculpa. Para a aula, vocês podem fazer apenas dois, mas eu vou, para fazer um trabalho legal, eu vou fazer oito, tá? Quatro eu já vou trazer emendado para vocês verem, e quatro eu vou emendar com vocês na aula, porque nós vamos ter emenda aqui, certo? E depois a emenda maior aqui. Então eu vou trazer um pronto para vocês verem. Os quatro emendados e vou fazer o trabalho com vocês na aula. Eu tenho certeza que vocês vão gostar. Para quem vai fazer monocromático, gente, presta atenção. Eu cortei a linha porque a emenda aqui eu vou fazer marrom, certo? Mas quem for fazer de uma cor só, não corte a linha. Não corte, porque a mesma linha que vocês acabaram no canto, ela começa o arremate. Ok? Então, até terça-feira, agora, às 16 horas, nós vamos trabalhar esses dois square. Tá bom, gente? Muito obrigada e até terça, se Deus quiser.